Então, gostaria de parabenizar os organizadores do evento e convocar e convidar e parabenizá-lo pela a temática da discussão, que é a discussão sobre água. Por exemplo, eu estou falando da Amazônia e na região amazônica a gente sofre de onde nós vemos, tanto com a questão das enchentes como a questão das secas. É que claro que isso tem uma relação direta com os desmatamentos, com o tipo de uso do solo ao longo da bacia do rio, né? Mas em outras regiões da Amazônia, por exemplo, populações que ficam sem água potável por conta da contaminação, por exemplo, por minérios, como em outras regiões do Brasil, ficam sem água por conta da contaminação de metais pesados, que advém do tipo de agricultura que também é o tipo de uso do solo que é feito nesses locais. Beleza? Eu sou Josina, sou professora no Instituto Federal do Acre, sou professora de sociologia e tenho pesquisas na área de sociologia do trabalho, né? Pesquiso algumas categorias de trabalhadores, também construindo metodologias de ensino em saúde, segurança do trabalho para essas categorias. Nós lidamos diretamente com essa relação que existe entre ambiente, saúde e trabalho, né? São categorias que são muito complexas de serem estudadas, mas também que são integradas. Então, todas as vezes que nós discutimos, por exemplo, as questões de trabalho, o impacto dos grandes empreendimentos na Amazônia, isso tem um rebatimento direto, né, na qualidade, na vida dos trabalhadores da nossa região. Especialmente, eu estudei o caso dos agentes de combate a endemias, porque eles acabam tendo que atuar como medidas para diminuir os agravos de saúde que surgem na região, né? No caso da malária no Acre e de outros agravos, né? Dengue, zika, chikungunya. Então, nós estamos aqui, né, parabenizando também pelo evento, mas também chamando vocês para desenvolverem pesquisas voltadas para a educação em saúde, pesquisas que diminuam, né, esses impactos ambientais, mas trabalhando a partir da prevenção, da conscientização das pessoas sobre o uso dos nossos recursos, né, e sobre as relações de trabalho, como essas questões elas estão integradas, saúde, trabalho e a questão ambiental. Beleza. Eu sou Dercy Teles, sou agricultora e trabalho na zona rural, no Seringal Boa Vista, no município de Chapuri, no estado do Acre, né, e sou militante, dirigente sindical há mais de 30 anos já. Né. Trabalhei junto com o Chico Mendes, né, nessa questão da defesa da posse da terra inicialmente. E hoje o meu trabalho se consiste no sentido de discutir esses agravos que o desenvolvimento sustentável vem trazendo para as comunidades rurais, que é um desenvolvimento chamado sustentável, mas na verdade ele é insustentável, né, porque ele depreda com o meio ambiente, inclusive com a questão da água. Fiquei muito assim, empolgada, né, em saber que vai haver essa conferência para discutir a questão da água aqui no Brasil, né, a questão da água a nível de mundo que vai acontecer aqui no Brasil. Eu acho assim, de extrema importância essa discussão, como também acho que é necessário também, já tem alguns estados que estão discutindo a questão dos agrotóxicos, né, que também afeta as águas, né, o meio ambiente como um todo, mas é uma discussão que ela precisa se ampliar, né? E como dirigente sindical, eu sempre tive essa preocupação, né, de fazer essa discussão com as pessoas, tentar repassar as informações que são pertinentes à questão da preservação, não só do meio ambiente, mas principalmente dos seres humanos, porque se os seres humanos não se sustentam, o resto não tem sustentabilidade.